Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer mais um vídeo pra vocês, ensinando pra vocês como vocês vão estar baixando teclado e som do iPhone. Vocês vão entrar na Play Store, vocês vão baixar esse app aqui, ó. Eu já tô com o meu, esse app aqui. Aí vocês vão baixar ele, eu já baixei, vocês vão abrir. Gente, misericórdia. Ele vai ter uns negócios pra vocês fazerem. Putz, eu tenho que desinstalar. Calma aí, gente. Eu vou desinstalar pra mostrar pra vocês como se faz. Putz. O vídeo vai ficar mais grande ainda. Misericórdia. Só Deus na paz mesmo. Espera. Baixa, meu filho. Esperar baixa. O que eu faço? Gente, se eu não tivesse gravando, eu jogaria logo a vaca. Mas tô gravando. Ah, mas eu posso, né? Eu acho. Mano, ainda tá no 28%, velho. Ah, não, tá de sacanagem. Palavrão, desculpe. Faça como da primeira vez. Apa em mim, taca. Em mim, bola. Gente, se tiver barulho de fundo, que meu irmão tá me chamando, minha mãe, putz, vai atrapalhar todo o meu vídeo, tá vendo, gente? Tá falando. Me desculpem, gente, pelo amor de Deus. Esse vídeo com certeza não vai pegar visualização. Quem queria ter irmão, velho? Gente, eu acho que eu esqueci de dar os créditos, né? Acho que foi. É pra essa menininha aqui, ó. Pra essa pessoa. Passa como desse canal aqui. Rei Engenheiras. Canal 16 inscritos. Putz, cara, melhor do que eu. Tô brincando. Eita, pô. Baixou a mesa. Gente, quando baixar aqui eu volto com vocês, tá bom? Tropa. Calma aí. Gente, se tiver barulho de fundo, me desculpem mesmo. Calma aí, vou dar o corte pra baixar. Hey, gente, já tá baixando aqui. Tá baixando aqui o app, ele foi aqui no... Ai, putz, lá o barulho. Esse vídeo vai pegar 0 visualizações. Pelo amor de Deus. Davi, tu acaba com o meu vídeo. Que miséria. Olha lá, tá vendo? Tá ficando falando, aí acontece isso. Depois vocês vão ativar esse negócio aqui, o Vibred. E pronto. Vou entrar aqui pra testar pra vocês. Entrar no fake chat pra mostrar pra vocês mesmo. Putz, mostrou meu conversa. Putz, é fake mesmo aí. Tá com barulho, ó. Ó, gente, vou aumentar o barulho pra vocês ouvirem. Deixa eu aumentar mais. Ó. Eita, pô. Vamos lá. Vamos escrever aqui. Ó. Oi, amigo. Gente, é muito... O único problema desse negócio é isso aqui, ó. Ó, só fica vendo. Vou escrever uma coisa, ó. Demora pra caçamba. Olha a diferença. Agora eu vou usar o normal. Ó. Lá vai rapidão. Isso que eu queria que eles consertassem. Ó. Esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Tchau, rapaziada.